gente, eu tô aqui mais uma vez com mais um encontro com as youtubers aqui de GV, tá? Nós temos muita novidade pra vocês, que por enquanto é sigilo, a gente não pode falar ainda. Eu tô aqui com a Sá, vocês já conhecem, né? Já conhecem também a Nayara e a Lilia, gente. Estamos aqui conversando sobre o nosso evento, que em breve vamos estar abrindo pra vocês aí, tá? E as meninas vão dar um oi pra vocês. E quem não conheceu o canal dela, por favor, entra aqui embaixo que eu vou colocar de novo, tá, as redes delas aqui pra vocês conhecerem. São todas youtubers de GV. Estamos aqui, gente, pagando mico aqui no GV Shopping, mas ninguém tem nada pra minha vida, ninguém pra minhas contas, né? Então o povo tá olhando, tá rindo, então assim, gente, é sucesso. Vamos dar uma olhadinha, porque tomava que ninguém tenha direito aqui. Gente, olha, estamos aqui no nosso shopping maravilhoso, né, gente? Lindo todo. Quantos andares tem aqui mesmo? Olha, eu não tô nem aqui, me perdi. Ô, gente, aqui não tem nem escada rolante, gente. Pra gente pagar mico, tá? Mas tudo bem. Então estamos aqui com as meninas aqui e elas vão dar um oi aqui pra vocês, tá? E vão lá conhecer o canal delas. A maioria é maquiadora. A gente tem que fazer vídeo, né? Não, e a minha sobrancelha que tá aqui despistada, que é a Nayara, que a gente vai treinar. Sim. Que eu aprendi a tapiada. Então dá uma olhada, pessoal, aí. Oi, meninas. Vão lá no canal, se inscreva, acompanha, já curta esse vídeo da Denise aí. Compartilhe, vem fazer parte dessas doideiras com a gente. Oi, oi, meninas. Eu tô meio rouca, mas tudo bem. Participe do canal da Denise. Clica no gostei sempre pra gente. E se inscreva no meu canal também. Vai lá, curte, né, Denise? Vai deixar o link aqui embaixo, tá bom? Beijinhos. Oi, gente. Então, a Denise vai deixar o link aqui embaixo. Aí vocês vão lá conhecer meu canal. Lá tem minhas redes sociais. Me acompanhem lá, que tem muita coisa bacana. Um grande beijo. É isso, a gente tem que marcar pra gente poder fazer alguma coisa. Colabs, né? Isso, mais colabs. É isso daí, gente. Tem tempo ainda. Olha, inscreve no canal das meninas. Deixa o seu gostei pra mim, tá? Se inscreve no canal, quem não conhece. E me ajude aí na correria pros meus 20K. A Nayara tá com mais de 20, né? Já. Ó, gente, topzinha, tá? Mais de 20. Nayara, topzera, da galera. Topzera da galera. Não é não? Então isso aí, 20K da AD. Inscrevam aí, que já a gente vai... Tá comemorando com vocês. Um beijo, até o próximo vídeo, que é amanhã, tá? E tchau, tchau. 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 Dá tchau pro pessoal também, ó. Ninguém pode ver, né? Ninguém pode ver.